bebeu monte, monte por defesa quando o homem pra rua e cagar. Toma as lá, eu te amo. A pela humilha, se uma foto, um print na curutilha. É a praia, tão molhada, sabor, que é paz na bola, literatura. Prato, que escuro, sabor, na letra e atitado. Os botas, nipa, pra grave, beleza, trabalho, em filha de frio. E vai, vai, me atitado, se que estou, eu não tô por dentro da pesca. É que é mais de 50 anos. Sete maior de bom. Mas eu juro que amanhã não já. Deixa que é que me tira a dona. E a ditada da crise que está em vez do sol. Por demais vencendo as pessoas. Todos a loja, minha turma. E a minha visão, hoje eu pego a gente. Que eu destojo, sei de estrojo. Que seria de roupa, eu é de figa. E a pretendai, eu sou literatura. Miga.